Olha o que tem na minha frente. Quem viveu essa época? Eu vivi. Foi um prazer enorme ter vivido essa época. E hoje eu vou trazer um pouquinho disso. Jogue. Fala aí, Marlon. Vou mostrar pra galera um pouquinho da capacidade dessas dois tempos de 50 cilindradas apenas, entre aspas, né? Motorzinho extremamente brabo. A gente tá aqui na oficina do Maciel em Goiânia, inclusive onde que eu faço a manutenção das minhas motos. E eu vou mostrar essas joguinhas pra vocês em ação. Em específico, essa. Vamos testar inclusive ela com a Ninja 400. Nossa senhora. Vocês vão encabular pra capacidade que essa moto tem. Ou seja, se você parar do lado de uma moto dessa no semáforo, não duvide do que ela pode fazer. Estragou não. Tá sem freio? Tá, que pariu. É grau que fala. Vamos já fazer um teste aqui no semáforo. É, só pra ver como é que ela vai sair. É, no verde, né? Abriu, saiu. Ela empina, moça, é forte demais. Sim. Se não tiver lisinho, vai não, velho. Ha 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 ha!
E freia forte. Freadíssimo na frente. Tá maluco, velho. A moto é braba demais. As motos passam mal. Acelera com ela, acelera. Acelera pra ver se vai. Ela anda com a minha moto. O povo lá passando mal, os caras. Hã? É, vamos sair daí, vamos fazer uma saída aqui também, aí depois a gente volta. Põe aqui, ó. Fica ligado, vai abrir. Ela arranca forte. Então, se eu não sei, eu vou puxar ela. Boa.